Fala aí, galera. Começando mais um vídeo aqui. E pro pessoal parar de reclamar aí que eu nunca apareço nos vídeos, que eu não falo nada e tal. Esse vídeo aqui eu vou tentar aparecer mais e falar mais, só que o pessoal para de reclamar aí. Hoje vai ser um vídeo um pouco meio que diferente. Aqui para vocês verem se nós estamos num lugar que se chama Sossui, aqui perto de casa. Eu venho aqui muito para correr ou fazer caminhadas, dá um total de ida e volta uns 7, 8 quilômetros mais ou menos. E é aqui que eu sempre venho correr e tal. Hoje nós vamos entrar numa trilha que tem aqui. E é bem punk essa trilha. Bom, quem me acompanha no Instagram, ontem eu fiz algumas postagens desse lugar, né? Aí eu vou ter que mudar a câmera agora de lado para vocês verem, né? Então aqui é o começo da trilha. Deve ser, acho que umas 2 horas da tarde agora. Tem que ir rapidinho porque senão vai escurecer rápido. Quem gosta de trilha, montanhas, ar limpo, é um lugar muito bom. Sossegado, apesar que daqui a pouco vai aparecer umas placas avisando para tomar cuidado com os macacos, que dizem que tem uns macacos perigosos aqui. Bom, tomara que a gente não encontre nenhum pelo caminho. Um pouco de sol, mas daqui a pouco a floresta vai ficar bem densa e vai ficar um pouco mais escuro as imagens, eu acho. E no final dessa trilha tem um templo, um templo. É um templo bem pequenininho, mas
não deixa de ser um templo. Aqui no caminho você já dá pra ver as árvores que caem. Isso acontece quando vem aqueles tufões. E muitas das árvores elas... Opa! Quase que eu tomei um capote. Então, muitas das árvores elas vão caindo. Escuta o barulho. Paisagem. As árvores que vão caindo aí, ó. Essa ficou até no meio do caminho. Mas sem problemas. Thank you.
hoje não tem ninguém aqui andando na trilha, hein? Mais uma árvore caída. Uma não. E essa é das grandes, hein? E essa aqui tá pra cair também. Será que dá pra confiar nessa ponte? Tá parecendo aquela ponte do rio que cai. Ainda existe isso? O programa do Faustão? Faz mais de 20 anos que não volto pro Brasil. Tô bem por fora. Essa subida que é punk. Outra pontezinha aqui daquelas. Agora o bicho vai pegar.
aqui, hoje está batendo bastante sol aqui. Tem alguém andando ali na frente. Só descansar. Olha a placa dos macacos que eu falei pra vocês. Vamos ver pra onde que vai aqui as trilhas. Subidinha aqui também é punk, hein? Subida. Bom, como ultimamente eu tô indo muito fazer as filmagens nos templos, já tô meio que acostumado a subir escada, porque vou falar pra vocês, pessoalzinho que gosta de fazer uma escada, hein? Quem já teve a oportunidade de ir sabe do que eu tô falando, e quem tem vontade de conhecer vai preparando as pernas antes.
todo mundo fala que na hora de subir é ruim, mas a descer todo santo ajuda. Pra descer também não é fácil não. Ainda mais depois você passa dos 40. Quem já tem mais de 40 anos aí sabe. Dói aqui, dói ali. Ainda bem que ontem à noite eu não tomei cerveja nem vinho. Senão não ia conseguir subir isso aqui não. Ou ia estar mais turbinado para subir mais rápido, né? Um dos dois. Mais subida. Isso aqui tá parecendo o filme do Indiana Jones, meu. Tanto que nós já subimos hoje. Caraca.
E não para a subida ainda. Agora eu sei porque que não tem ninguém aqui. Mó treta pra chegar até aqui. Achando que era o lugar mais alto. Olha aí. Mais subida. E tá cheio de pegada aqui, meu. Deve ter gente aí em cima.
cansadinho já. Esfriada do caramba. Banquinho aqui para sentar, mas vamos que vamos. Acho que
meus cálculos, nós vamos sair no mesmo lugar que eu fui ontem. Aquele templo pequenininho e tal que eu falei pra vocês no começo do vídeo. Bem melhor pra andar. Olha um maluquinho correndo. É doido de tudo. Japonês doideira, meu. Os caras vêm pra esses picos pra correr, meu. Apesar que ontem eu também tava correndo aqui, não posso falar nada. Só que dá um look no chão, como é que é. Tomei uns tropicão ontem. Eu falei, ah não, aqui não é lugar pra correr não. Só porque eu falei, olha aí, subidinha de novo. Dar uma mudada aí na câmera só pra vocês não enjoar um pouco de ficar olhando só pra frente. Se eu fizer uma cara de assustado é porque aconteceu alguma coisa. Começou a dar uma estreitada. Bom, o bom desses lugares é que você também não precisa ficar preocupado com corona, né? Pelo menos eu acho. Pessoal aí do Brasil que está querendo vir passear no Japão, é só me avisar que eu trago aqui vocês aqui para passear nessa trilha. Aqui é tudo educada, né? Deu pra perceber. Acho que o mais mal educado aqui sou eu, né? Começou.
barulhinho aí na... Um barulhinho chato nas imagens. No som, quer dizer, né? Mas normal. Agora chega de ficar me filmando. Subida. Subida. Para dizer onde que nós estamos. Vamos continuar. E vamos subindo. Subimos pra caramba já. Vamos ver se vai dar pra filmar. Descer ali. Acho que dali não vai dar não. Melhor
pra saber onde que eu moro. Eu devo morar por aí. Agora vamos começar a descer. Descer que eu pega. Nossa, aqui tem bem mais árvores caídas, derrubadas. Mas é meio que óbvio, porque aqui é o lugar mais alto, eu acho, da montanha, onde o vento bate mais forte. Sem dizer que a parte de cima da montanha deve ser a parte mais seca, né? Bom, eu que nunca estudei isso, tirei aqui as minhas conclusões. E olha que tem umas par de árvore caída aqui, hein? E dá-lhe subida. Sim, acho que nós vamos chegar no topo da montanha. Acho que eu já falei isso umas 10 vezes já, né? Não sei se é o topo, né? Mas
mó ventão aqui em cima. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas chegamos no topo da montanha.
acabou a bateria bem na hora que a gente chegou no pico da montanha. Ninguém merece. E daqui a pouco a bateria vai acabar de novo. Vambora antes que acabe a bateria. Como sou um bom trilhador, esqueci de trazer a água. Anjoa. Morrendo de sede. Lembra quando eu tava lá em cima, falando que ia voltar pelo mesmo caminho pra não dar coisa errada? Na hora de voltar, eu devo ter virado alguma ruazinha errada. Fui parar num lugar nada a ver. Quer dizer, ia ficar pertinho pra eu ir embora pra casa, mas eu deixei a bicicleta lá do outro lado da montanha. Agora eu tenho que dar uma camelada pra ir lá buscar. Aproveitando. Lembra que eu falei pra vocês no começo do vídeo que será que é a Sossô e tal? Então, essas águas aqui, na verdade, elas vêm lá do Biwako. E quem acompanha meus vídeos já deve ter visto no vídeo que eu postei, que é o maior lago do Japão. E é de lá que vem essa água. E uma parte da cidade de Kyoto é abastecida com essa água. Tanto é que a galera que mora lá em Shiga, né, o estado de Shiga, o pessoal brinca que lá é interior. E você fica tirando sarro com eles que lá é meio interior. Eles falam que vão parar de mandar água para Kyoto, né? É a brincadeirinha deles, né? E aqui, quando começa a época das cerejeiras, até tinha uma ali atrás agora, né? Fica bem bonito esse lugar. Talvez não,
comecinho de abril mais ou menos já vai. Tá bem bonito aqui, eu faço um vídeo só aqui desse lugar. Aqui é onde eu sempre corro, faço caminhada. É um lugar bem tranquilo, não tem quase ninguém. Não tem aquele barulho de carro, que às vezes eu corro na rua também. E quem corre nas ruas sabe, né? Barulho de carro, aquela poluição, é bem ruim. Aqui já é mais natureza. Mais legal para praticar esportes. E eu moro aqui perto, né? É um lugar de fácil acesso. Acabei de crer, quando você vai subir, escalar alguma montanha, alguma coisa, é sempre bom prestar bem atenção na hora de ir, para não errar na hora de voltar, que senão dá merda. Eu, como sou um cara muito prevenido, eu fui escalar a montanha e não tinha nenhuma garrafinha de água. Porque aqui no Japão, qualquer lugar que você vai, tem aquela maquininha de água, né? De refrigerante. E eu achando que lá no topo da montanha ia ter alguma coisa. Tinha muito. Agora morrendo de sede. Sempre leve uma garrafinha de água. Eu não sei. Não sei se na hora lá que eu tava filmando na montanha lá em cima, tinha um carinha mó estranho lá. Não sei se deu pra vocês perceberem. Na hora que eu for editar o vídeo, eu vou ver se eu filmei ele. O cara tava com uma pinta de que ia se suicidar, alguma coisa assim. Tomara que não, né? Mas se sair alguma coisa nos jornais aí por esses dias, eu já até sei quem foi. Aqui, ó. Lugar sossegado. Olha a caminhada que eu vou ter que dar só porque eu errei uma entradinha lá em cima na montanha. Vai vendo. Essa sakura aqui, essa cereja está começando a florescer também.
aqui nesse riozinho aqui também tem, rola uns passeios de barco. Tanto é que bem na hora que eu tava começando a gravar esse vídeo aqui, tava passando. Tá desligado agora que eu vou tomar minha água. Pera aí. Pronto, já estamos quase chegando no lugar onde eu deixei minha bicicleta. Aqui. Tá vendo essa ponte vermelha? Acho que aqui vai dar pra ver melhor. Foi um dos vídeos também que eu gravei do templo Honkoku de. Aquele tempo que eu falei que você põe a nota, lava ela e eles acreditam que dá sorte, né? Bom, o dia que eu fui lá eu lavei uma nota e dizem que é bom logo que você lavar a nota, é bom gastar, né? E eu já fui tomar uns goró, torrei. Mas até agora nada, viu? Então não sei se dá muito certo também não. Ou eu gastei no lugar errado, um dos dois. Bom, minha bicicleta já tá ali. Já vou agradecendo quem assistiu o vídeo até o final. Muito obrigado a todos. A gente alcança. Eu tava vendo, acho que tinha uns 18 inscritos no meu canal. Daqui a pouco a gente chega no Thiago Nigro, Natália Cury, no Flávio Augusto, nessa galera aí e outros mais. Deixa eles comigo. Mas tirando as brincadeiras, muito obrigado. E até o próximo vídeo. Fui.